Então a gente vai fazer um unboxing do mangá Ataque dos Titãs, confere aí. Voltei aqui e a gente vai fazer esse unboxing aqui do mangá Ataque dos Titãs. Esse é um review rápido, tá? Bom, é o volume 1 da Panini, Hashimi Saiyan, eu comprei na Amazon, né? Que vocês já viram aqui, né? Então, Ataque dos Titãs volume 1. E a frente e atrás com a mesma arte, né? Eles estão custando em torno de R$ 29,90, aconselhados para maiores de 16 anos. Pra quem assistiu só o anime, quando vocês forem ler o mangá, vocês vão ver que é melhor que o anime, porque pra mim, o mangá é melhor que o anime. Pra mim, porque, sei lá, muita coisa que tem no mangá não tem no anime, né? Então, vamos ver aqui o que tem dentro. Eu tô gravando só com uma mão. Ok. Ó. Hashimi Saiyan, qual vocês preferem, Panini ou Planeta Mangá? Eu prefiro a Panini, tá? Desvisualização do mangá. Vamos mostrar algumas coisas aqui no mangá pra vocês. Estou blindado aqui, ó. Nem parece que ele parece assim até o corpo do Eren, né? Nem tá parecendo aquelas armaduras dele. Deixa eu mostrar aqui alguns traços do Titã Colossal. Deixa eu aparecer aqui, ver se eu acho. Aqui. Um titã. Pra mim, eu prefiro o mangá do que o anime. Porque pra mim é melhor ler do que assistir. Porque ler é mais satisfatório, sei lá. R$29,90 não é tão caro. Não é tão caro não. Eu comprei na Amazon, né, que eu já falei. E ele, aproximadamente, ele foi... Como atualizou a Amazon, eu atualizei. Aí ele baixou o preço, ficou R$26. Aí esse aqui foi minha primeira compra. Não tinha estado aí no Amazon. Essa aqui é minha primeira compra, tá? E deixa eu mostrar aqui algumas coisas aqui, ó. Eren Yeager, quinto lugar. Vou mostrar aqui a morte da mão do Eren. Olha que brutal a morte da mãe do Eren. E ele